Roncar não é normal, nem no adulto e nem na criança. O ronco ele significa que o ar inspirado pelo nariz está tendo dificuldade de passar pela garganta. Em algumas fases do sono, esse colapso da garganta é tão importante que há uma completa interrupção da passagem do ar. A isso nós chamamos de apneia. Tanto a apneia como o ronco causam um sono de má qualidade. A apneia do sono ela pode ser responsável por quadros cardiovasculares, como hipertensão arterial e arritmia, quadros neurológicos, dificuldade para o controle da obesidade, entre outros. Na criança, o ronco e a apneia causam um mau rendimento escolar, um prejuízo no crescimento e desenvolvimento da criança, uma agitação durante o sono, uma agitação durante o dia, irritabilidade, entre outros. Na criança, a causa mais comum de ronco e apneia é o aumento das adenoides e das amígdalas. Desta forma, toda criança que ronca deve ser avaliada por um médico especialista, no caso, um otorrinolaringologista.